O sopro cardíaco é um achado no exame físico, então ele é um sinal que a gente encontra através da ausculta, através do estetoscópio. Quando a gente ausculta o paciente, a gente pode identificar um sopro cardíaco. Quando se identifica esse sopro cardíaco, faz-se necessário uma investigação para se definir se esse sopro é um sopro inocente, ou seja, é um sopro que não está associado a uma alteração estrutural importante cardíaca e que não vai causar malefício futuro, ou se esse sopro está associado a uma doença cardíaca, como por exemplo uma doença da estrutura muscular do coração, que seriam as miocardiopatias, ou as doenças valvulares.